Hoje apresentamos... Todos para a água! As crianças se divertem num dia lindo de sol. Meli, brinca com a gente. Vou entrar, pessoal. O que é isso? Olha, pessoal. Lá vou eu. Rocky, tenha mais cuidado. Cadê meus óculos? Quer dizer, os meus óculos. E a bola? Foi para lá. Não vou pegar. Eu já fui. Eu também. Eu vou. Onde estará? Antes de entrar na piscina, tem que lavar os seus pés. Vamos sair! O que você fez? Bom, não tomou cuidado com a higiene nem com a água. Agora o que vamos fazer? Contou que a água da piscina se sujou. Conheço um lugar onde nós poderemos brincar e nos divertir. Vamos? Podemos ir, Arafa? Como, Nexo? Se podemos ir, Arafa. Claro, crianças. Sim! E vocês, amiguinhos, querem vir com a gente? Sim, queremos ir! Claro que sim! Diversão aquática! Uau! Maravilhoso! Que lugar lindo! Com este tobogã mágico, entrar na piscina será muito divertido! Uau! Que incrível! Mas antes, vamos lavar os nossos pés para conservar a água bem limpa! Sim! Os outros? Que legal! Se eu lavar os pés, talvez funcione! Sim! Agora sim! Vamos nos divertir! Vamos lavar as mãos com água e sabão. Vamos lavar o rosto, um sorriso é melhor. Escovemos os dentes, chique, chique, xixó. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. Vamos lavar as mãos. Vamos lavar o rosto. Escovemos os dentes.
sorriso é melhor. Sim! Chique, chique, xixó. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. Vamos lavar as mãos com água e sabão. Vamos lavar o rosto, um sorriso é melhor. Escovemos os dentes, chique, chique, xixó. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. E agora, olhe! Uau! E vocês, amiguinhos, vão cuidar da água e da sua higiene? Até a próxima! Hoje aprendemos que se cuidarmos da água e de nossa higiene, será mais divertido! Hoje apresentamos... Hoje as crianças brincam de super-heróis. Oh, raios e faíscas! Eu sou o incrível Hobby! Cores! Cores! Vão salvar o bolo! Super Nesho! E o super poderoso Boomerang! Meu boomerang não voltou! Calma, Super Nicho! Vamos pegá-lo! Pegue pra mim, Rog! Agora não posso! Estou ocupado! Meu boomerang não voltou! Rog! Agora não poderei ser mais o Super Nicho! Oh! Me contou que o bumerangue do Nesho não voltou. Conheço o lugar onde nós poderemos encontrá-lo. Vamos? Sim! E vocês, amiguinhos, querem vir? Sim! Queremos ir! Claro que sim! Não consigo! Cores!
bumerangue, mas não tenho mais poderes. Oh, legal! Uau! Aqui está um incrível Hog! Me ajudam a fazer isso? Sim! Sim, sim, faremos! Sim, sim, faremos! Com força! Sim, sim, faremos! Sim, sim! Ajudando, ajudando, nós vamos crescer. Com força e sorrisos nós vamos fazer. Ajudando, ajudando, somos muito mais. Essa amizade nos faz. Amigos descobriram o poder de ajudar. E vocês vão ajudar os seus amigos? Até a próxima! E o bumerangue? Hoje apresentamos o aniversário da Meili. Hoje é o aniversário da Meili. E seus amigos vão lhe dar um lindo presente. Sim, abra logo! É seu presente, Meili. Pode abrir. Ah! Uma bola! Obrigada, amigos! Sim, vamos brincar! Vamos brincar com a bola! É minha! Sim! Sim! Brincar com a minha bola é muito legal. Nós também queremos brincar, Meili. Com o quê? Com a bola! Mas vocês me deram de presente. É minha! Yeah! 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 Poder brincar com ela. E nós também não. E agora? Oi, amigos! Feliz aniversário, Meili! Obrigada, herói. Mas por que estão tristes? Minha bola burou. E não vamos poder brincar. Conheço um lugar onde poderemos nos divertir juntos. Vamos? Sim! E vocês, amiguinhos? Querem vir? Sim! Queremos vir! Claro que sim! Tu, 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 me sobe ao céu, é genial! Tu, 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 me vai ao fundo do mar! Vamos cantar juntos? Sim! E vocês, venham cantar com a gente! É o seu aniversário, Meili, meus parabéns! Sim! Já deu uma volta à ciranda do sol e outra já começou. Porque é o seu aniversário, Meili, meus parabéns! Sim! Outra velhinha você vai soprar. Festejamos um ano mais para.
sorte! É minha! O que foi, Meili? Herói, eu não quero mais brincar com essa bola. É feia. Por que não experimenta compartilhar com seus amigos? Vocês querem brincar? Sim! Aqui pra mim! Eu pego! Então peguem! É minha! É minha! Pra mim! Pra mim! Que lindo é brincar com os amigos! Sim! Para abrir um tesouro de verdade, é o amor e a amizade. Compartilhar, compartilhar, com amigos sou feliz. Cresceremos, crescerás, muito grande assim serás. Compartilhar, compartilhar, é a chave para abrir um tesouro de verdade, é o amor e a amizade. Compartilhar, compartilhar, com amigos sou feliz. Cresceremos, crescerás, muito grande assim serás. Compartilhar, compartilhar. Compartilhar, compartilhar, é a chave para abrir um tesouro de verdade, é o amor e a amizade. E agora, olhem! Uau! Sim! Que divertido! E vocês, amigos, o que vão compartilhar hoje? Até o próximo programa! Hoje aprendemos que quando compartilhamos, tudo é mais divertido. É hora de compartilhar o bolo! Hoje apresentamos... A boneca perdida! As crianças estão brincando com seus brinquedos favoritos. Um, dois, três, quatro! Meili, que linda sua boneca! Me empresta, por favor? Por favor, Meili, eu adoro bonecas! Toma, mas toma conta dela! Eu adoro! Obrigada! 20, 21, 22, 23! E gol! Eu sou o pirata bom! Crianças? Mas que bagunça! E a minha boneca aquarela? Você perdeu! Perdeu a boneca! Não sei onde deixei. Por que não procuram a boneca? Sim! Que interessante! Não está em nenhum lugar! Herói! Oi, amigos! Aconteceu? Bonecas. Não sei onde deixei. Eu sou o pirata bom. E eu, um famoso jogador de futebol. E perderam a minha boneca. Nessa bagunça, perderiam até o túnel. Conheço um lugar onde podemos encontrar a boneca da Meili. Arafa, nós podemos ir? Podem ir. Mas quando vocês voltarem, arrumem tudo. Sim! E vocês, amiguinhos, querem vir? Sim, queremos ir! Claro que sim! Tu, tu, Tune, sob o céu é genial! Tu, tu, Tune, vai ao fundo do mar! Todo mundo novo você vai descobrir! De mãos dadas com o amiguinho herói! Chegamos! Bem-vindos ao Parque dos Brinquedos! Uau! Que incrível! Aqui
vamos encontrar a boneca da Meili. Esse parque é enorme. Como vamos encontrar a minha boneca, herói? Aham. Esta bússola mágica vai ajudá-los a encontrar a boneca. A flecha vai mostrar o caminho até a boneca perdida. Obrigada, herói. É por ali. Sim. Quantos brinquedos? Está tudo bagunçado. E se colocarmos tudo no seu devido lugar? Sim! Nessa caixa grande podemos guardar os nossos brinquedos. Opa! Tudo em seu lugar? Sim! Me ajudam a fazer isso? Sim! Hoje aprendemos que quando colocamos cada brinquedo no seu lugar, tudo é mais fácil de achar. Meili, cadê a bússola? Hoje apresentamos... Aniversário Mágico! As crianças estão se divertindo no recreio. Tuturu, turururu. Cartão de aniversário. De quem será? Na, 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 na. Oh? Oh, um cartão. Ai, com o coração. De quem será? Aniversário?
Quem será que mandou? Interessante! Oi, crianças! Oi, professora Arapa! Olhem, eu recebi este cartão! Eu também recebi um! E eu? Até eu! Eu também! Até mesmo eu! Parece que fomos convidados para um aniversário! Sim, mas... quem será que mandou? Oh! Oh, sim! É o Tuni! Witchy! Vamos com os nossos amigos a um aniversário mágico! Sim! Tuni sobe ao céu, é genial! Tuni vai ao fundo do mar! Todo mundo novo você vai descobrir! De mãos dadas com o amiguinho herói! Amigos, não encontrei nenhuma pista. Quem está fazendo aniversário? Não tem nenhuma pista nos cartões? Vamos juntar os cartões. Que ótima ideia, Nesho. Elementar minha cara, Arapa. Um sorriso. O nariz. Um par de botas. Um cabelo. Um coração. E uma capa. Uau! É o herói! Oi, amigos! Oi, heróis! Olhem, crianças. A capa é igual à do cartão. Como eu não descobri isso? A boca dele é igual ao do meu cartão. As botas também. E o cabelo é igualzinho. O nariz não é muito parecido. O coração é o mais lindo. Então é o aniversário do herói. Vamos cantar bem alto. Sim! E vocês, amigos? Querem cantar com a gente? Sim! Claro que sim! É o seu aniversário! Herói, meus parabéns! Sim! Já deu uma volta à ciranda do sol e outra já começou! Porque é o seu aniversário! Herói, meus parabéns! Sim! Outra velhinha você vai soprar! Festejamos um ano mais! Parabéns! Sim! Feliz aniversário, herói! Obrigado, amigos! E agora, a festa vai começar! Uau! Que interessante! Sim! Yupi! Que divertido! E vocês, amiguinhos, o que vão compartilhar hoje? Até o próximo programa! Hoje aprendemos que festejar com amigos sempre é mágico. E quando vamos festejar o meu aniversário? Hoje apresentamos... Biscoitos deliciosos! Nossos amigos lavam as mãos antes de lanchar. La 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 la
eu trouxe uma surpresa. O que é, professora Ararafa? Eu não gosto de surpresas. Aqui vai. Atenção. Sim! Biscoitos! Sim! Esses biscoitos estão todos sujos. Agora ela sujou os biscoitos com tinta. Agora os biscoitos ficaram mais lindos. Aquarela! Então agora não temos mais lanche. Oh. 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 Amigos, os biscoitos que a Ararafa trouxe pra gente se sujaram. E agora nós não temos mais lanche. Eu conheço um lugar onde lanchar é sempre divertido. Podemos ir, podemos ir. Claro, crianças. Sim! E vocês, amiguinhos, querem vir? Sim, queremos vir. Claro que sim. Tutu-tune sobe ao céu. Podemos comer um lanche muito gostoso. Delicioso! Uma máquina de fazer biscoitos! Biscoitos deliciosos! Oh, mas primeiro temos que lavar as mãos. Maçã, você viu esse monte de botão? Que interessante! Esses biscoitos estão cheios de tinta. Darei um jeito nisso agora mesmo, Nêcio. Aquarela, você estragou os biscoitos de novo! O que foi, Aquarela? Olha, tenho muitas cores nas minhas mãos, herói! Você já tentou lavar as suas mãos? Na, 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 na. Ah, precisa de muita espuma! Vamos lavar o rosto, um sorriso é melhor. Escovemos os dentes, chique, chique, xixó. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. Vamos lavar as mãos. Vamos lavar o rosto. Escovemos os dentes. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. É melhor. Sim! Chique, chique, xixó. A brincar com a espuma e brilhar como o sol. Sim. Vamos lavar as mãos com água e sabão. Vamos lavar o rosto, um sorriso é melhor.
amiguinhos, sempre lavam suas mãos antes de comer. Até a próxima! Hoje aprendemos que cuidando da nossa higiene, respeitamos os nossos amigos.